Essas gotas de sabedoria de hoje nos traz uma reflexão muito interessante, especialmente para esses tempos atuais, onde se fala tanto em progresso, em desejos de se conquistar sempre mais e mais. O nome da historinha é E Depois, Senhor? Então conta-se que um grande empresário, passando por uma pequena vila de pescadores, ele estava a observar o ancoradouro. E quando chegou um pequeno barco de pesca com um único pescador que trazia alguns peixes grandes e de qualidade. O empresário aproximou-se, olhou os peixes e perguntou ao pescador quanto tempo ele demorou para fazer aquela pesca. Ele respondeu que precisou apenas algumas horas para obter aquele resultado. Então o empresário lhe perguntou por que ele não ficara o dia inteiro no mar. Assim ele teria pescado muito mais. E calmamente o pescador respondeu que já tinha o suficiente para atender às suas necessidades imediatas e o sustento da sua família. Mas o empresário insistiu: "Mas o que você faz com o resto do seu tempo?" E o pescador respondeu: "Eu durmo até mais tarde, eu pesco um pouco, depois eu brinco com os meus filhos, faço a cesta com a minha mulher após o almoço e à noite eu vou à aldeia, tomo um pouco de vinho e toco violão com os meus amigos. Eu levo uma vida cheia e ocupada, Senhor." O empresário assumiu um ar de pouco caso e disse: "Eu sou formado em administração numa ótima faculdade. Eu tenho uma grande empresa e, se você quiser, eu posso lhe dar alguns conselhos para você empregar melhor o seu tempo e melhorar a sua condição de vida. Você deveria passar mais tempo pescando e, com o lucro, comprar um barco maior e contratar alguns empregados para te ajudar. E com a renda produzida pelo novo barco, poderia comprar vários outros. Aí, em vez de vender seus peixes a um intermediário, você venderia diretamente ao mercado e assim iria pouco a pouco expandindo seus negócios e ganhando muito dinheiro." O pescador olhou para o empresário e perguntou: "Mas, senhor, quanto tempo isso levaria?" "Uns 15 ou 20 anos", respondeu o empresário. "E depois, senhor?", indagou o pescador. O empresário riu e disse que essa seria a melhor parte. "Depois que seus negócios evoluírem e você ganhar bastante dinheiro, então você poderá se aposentar, viver uma vida numa praia, dormir até mais tarde, pescar só para relaxar, poder brincar com os seus netos, fazer a cesta com a sua esposa após o almoço e à noite tomar um pouco de um bom vinho e tocar violão com os seus amigos." Muitos de nós gastamos todo o nosso tempo procurando ganhar mais dinheiro. Nos desgastamos e até perdemos a saúde. E depois gastamos dinheiro para recuperar a saúde, mas muitas vezes é tarde demais. Vamos viver melhor o nosso presente. Pensemos nisso. Boa semana para vocês e até a próxima semana com novas gotas de sabedoria para vocês.